Doses de reforço anti-Covid aumentam proteção coletiva da população. Caiu o número de cadastros de doadores de medula óssea na pandemia. Projeto oferece cursos para ajudar jovens a conquistarem o primeiro emprego. Instalação correta e manutenção ajudam a evitar acidentes com botijão de gás. Conheça ainda a exposição que mostra o lado naturalista de Lang de Morretes. Isso e muito mais você vê a partir de agora. Fique com a gente, fique bem informado. Paraná em Pauta está no ar. Olá, boa noite, seja muito bem-vindo. Você completou o seu ciclo de vacinação contra a Covid-19? Se não, é importante deixar a vacina em dia, já que o nível de proteção é maior com o ciclo completo. Mas muitas pessoas ainda têm dúvidas sobre quantas doses precisam tomar. De acordo com dados do último balanço da Prefeitura, Curitiba já aplicou mais de 1,5 milhão de doses de reforço da vacina anti-Covid. Esse número, no entanto, representa apenas 66% da população apta a tomar as novas aplicações. Por isso, a Prefeitura reforça a importância das doses de reforço para reativar o sistema imunológico e manter o organismo protegido contra a doença. A gente precisa reforçar o nosso organismo de tempos em tempos. Então, é super importante que todos atualizem a sua carteira vacinal conforme as recomendações, para que a gente evite que o vírus continue circulando no nosso ambiente. Atualmente, a primeira dose de reforço está disponível para todas as pessoas acima de 12 anos. Quem tem mais de 40 anos já pode tomar o segundo reforço. Também está disponível uma terceira dose de reforço para públicos específicos, segundo a última atualização do Ministério da Saúde. Além disso, os vacinados com dose única da Janssen no esquema básico precisam igualar o número de doses com os demais vacinados. Portanto, nesta fase, devem ser imunizados com as três doses de reforço. Todos os vacinados com Janssen têm que se igualar em número de doses aos demais vacinados. Então, hoje, uma pessoa que recebeu Pfizer como primeira dose, ela vai receber duas doses e dois reforços, se ela tiver 40 anos. Uma pessoa com Janssen de 40 anos precisa se igualar. Ela tomou uma dose de Janssen e deve receber três reforços, para assim ficar com quatro doses também, equivalendo ao esquema de outros imunizantes com duas doses. Já com relação às crianças de 5 a 11 anos, 74% foram vacinadas com a primeira dose. Desse total, a Prefeitura de Curitiba registra 26% de faltosos que não receberam a segunda dose. É uma fatia grande da população sem ser imunizada e que, assim como os adultos, também precisa de proteção. As crianças, com o retorno das aulas, o convívio social com outras pessoas, começaram a apresentar, né, essa contaminação pelo vírus. Então, é importante que elas se protejam também para não estarem adoecendo nesse momento e, muito menos, levando, né, esse vírus para outras pessoas, realizar essa proteção coletiva, assim como o adulto. O número de cadastros de doadores de medula óssea caiu 30% na pandemia. A redução também foi impactada por uma mudança na legislação. Apesar disso, o Paraná é o estado do sul com mais doadores e ocupa a terceira posição no ranking nacional. Esperança para muitos pacientes. A Eliane é mãe do pequeno Brian, de 6 anos. Desde cedo, o garoto animado, que não para um segundo, precisou passar por uma difícil missão: se recuperar de uma grave doença imunológica que afetou sua saúde. Os primeiros sintomas surgiram quando ele tinha apenas 2 meses de idade e começaram com uma infecção urinária. Dentre idas e vindas ao hospital, ela descobriu que o Brian tinha doença granulomatosa crônica. O problema aumenta o risco de infecções e dificulta a recuperação em casos graves. Apenas um transplante de medula óssea poderia ser a cura para ele, que tinha 4 anos quando recebeu o diagnóstico. A gente nunca tinha ouvido falar. Ela falou, ó, só pelo histórico ele já vai entrar para a fila de transplante. Aí no que ela falou, no mesmo dia a gente já começou a falar para a família, já para se cadastrar, e a gente criou um grupo no Facebook e no Instagram
para a gente poder divulgar. Há cerca de um ano e meio, o Brian conseguiu um doador compatível por meio do Registro Nacional de Doadores Voluntários de Medula Óssea. O Redome reúne informações de doadores e encontra pessoas compatíveis para o transplante. A iniciativa é uma grande esperança para a cura de cerca de 650 pessoas que aguardam pelo procedimento no Brasil. Hoje, mais de 5 milhões de brasileiros estão cadastrados para serem doadores de medula óssea, mas o número pode aumentar. O Paraná é o estado do sul do país com a maior quantidade de doadores de medula óssea e o terceiro do Brasil, atrás apenas de São Paulo e de Minas Gerais. São 561 mil pessoas interessadas em realizar a doação, mas a pandemia diminuiu o número de voluntários. De um modo geral, tanto o número de cadastros como o número de doações, tanto de sangue quanto de medula, caíram nessa fase, por conta muito do medo da população de sair de casa e dessas dificuldades em relação que todos nós passamos na pandemia. Existiu também uma diferença em relação à idade. Isso também mudou recentemente, né? Antes era permitido que doadores até mais velhos pudessem fazer o cadastro e essa idade atualmente caiu. Então a margem de idade agora é de 18 a 35 anos, o que também deu uma diferença no número de doadores cadastrados atualmente. A médica explica que tanto o cadastro quanto a doação podem ser realizados de forma simples e que não é preciso ter receio dos procedimentos. O cadastro é bastante simples, né? Ele é só retirado uma amostra de sangue e essa amostra é feita a análise. Já a doação da medula, ela pode ser feita de duas formas diferentes. A doação, ela pode ser feita ou através do sangue periférico, que a gente chama, então onde o doador é conectado numa máquina e através dessa máquina é colhido as células-tronco necessárias, ou num procedimento no centro cirúrgico, que é coletada a medula diretamente da fonte, que é no osso da bacia. Então, daí é um procedimento cirúrgico, geralmente bastante tranquilo e feito com toda a segurança. Solidariedade que resulta na alegria de ver pessoas como o Brian recuperados. E só quem passa de perto pela dificuldade causada pela doença sabe o quanto é bom sentir o alívio da cura. Foi tudo bem. A gente até pensa, melhor com a medula nova, agora que ele se recupera muito mais rápido do que antes. E agora, hoje, ele está super bem, super, super bem, graças a Deus. Promover o desenvolvimento social de jovens por meio de ações educacionais e ajudá-los a conquistar o primeiro emprego. Esse é o objetivo de um projeto que oferece cursos para adolescentes. Numa geração cada vez mais conectada, alguns softwares de computadores ainda são novidades para eles. Estes jovens estão aqui para aprender a usar os principais programas exigidos pelo mercado de trabalho. A oportunidade surgiu com um curso oferecido por uma ONG em parceria com a Fundação de Ação Social. Aqui os jovens têm aulas de informática e também de legislação e cidadania. Bom, o foco do curso é justamente essa, né? Primeiro é prepará-los para o mercado de trabalho, né? Porque a gente sente aí uma grande deficiência, né, da maioria dos jovens, principalmente no sentido da informática e da comunicação, né? Mas também o curso acaba sendo muito benéfico para eles em todas as partes da vida. Eu costumo sempre dizer para eles assim, que talvez uma fila de cinema eles não encontrem ali uma forma de báscara para eles fazerem, né, para entrar, mas talvez eles encontrem uma situação de preconceito. E eles devem saber como agir nesse momento, né? Então, acho que o curso vai um pouquinho além disso. Então, a gente tem essa divisão de duas partes, que é a primeira de cidadania, formação humana, e a segunda é de informática, onde eles aplicam todo o conhecimento que eles obtiveram ali nesse primeiro bloco, que é de 2 semanas, na parte de informática, na construção de um projeto, na elaboração de um currículo, né? Então, eles acabam juntando e relacionando essas duas áreas, né? Essas duas partes. E eu quero muito mesmo aprender o Excel, PowerPoint, essas coisas, que é o que o mercado de trabalho está pedindo, né? Todos os alunos têm idades entre 15 e 17 anos, e esta é uma maneira de prepará-los para o mercado de trabalho. O projeto chamado de Cidadania Digital é a oportunidade do primeiro emprego para muitos aqui, já que a ONG tem uma parceria com empresas e as pessoas que participam do curso são indicadas para as vagas de aprendiz. O adolescente está nascendo para o mundo do trabalho. Sua primeira experiência de entrevista, sua primeira experiência de trabalho e contar com esse tipo de projeto, né, essa carga horária tão importante para essa preparação, faz com que o adolescente sinta-se muito mais seguro nesse momento, né, em condições de estar acessando a sua primeira oportunidade de trabalho. Sei que vai ser difícil ter o meu primeiro emprego, porque todo mundo cobra experiência, então achei legal vir participar do curso.
O formato das aulas com bate-papo entre professores e alunos estimula a todos dialogarem. E no fim dos 30 encontros, cada aluno deve apresentar um projeto na frente de todos da turma. E alguns deles confessam que o curso tem ajudado a melhorar a autoestima. Uma oportunidade de destravar, porque eu era um pouquinho travado, eu não conseguia ter um convívio adequado. Aí aqui eu sinto mais liberdade, mais questão de falar o que eu realmente quero, falar sobre as coisas que o meu professor, inclusive, passa para nós. Que aqui, para mim, é uma coisa muito boa. Eu vou conseguir falar com as pessoas melhor, sem ter muita vergonha. É muito bom nessa parte, nessa relação, é muito gostoso de fazer. A partir de segunda-feira, a Copel vai começar a organizar fios e cabos instalados nos postes aqui de Curitiba. Nessa primeira fase, as intervenções vão ser em 14 endereços. Estas imagens se tornaram comuns em grandes e pequenas cidades. Entre os postes, um emaranhado de fios e cabos. Além de poluir a paisagem urbana, esta confusão de fios representa um risco à segurança. Às vezes o cliente, né, muda de uma operadora para outra e algumas operadoras não retiram o cabo, né? Então eu mudo da operadora A para a operadora B e a B não retira o cabo dela. Com o tempo, às vezes esse cabo, pelo fato dele estar inutilizado, rebenta e não fica ninguém sem internet, sem telefone e acaba ocasionando esse tipo de situação. Né? Para resolver esse problema, a Copel começa nos próximos dias um trabalho de organização dos fios e cabeamento aéreo instalados nos postes de Curitiba. A prioridade é retirar o cabeamento ocioso e eliminar a fiação solta. O trabalho da Copel acontece em conjunto com os projetos da Prefeitura, Rosto da Cidade e Caminhar Melhor. Juntas, as ações trazem melhoria à mobilidade, à segurança e ao visual da capital. A Prefeitura já nos sinalizou algumas ruas que vão ser feitas, que precisam ser regularizadas, e a gente começa dia 15 e dia 16. Posteriormente, ainda a gente tem que trabalhar em conjunto com a Prefeitura, que isso envolve uma série de ações de interdição de rua, a gente tem que avisar as empresas de telecom com antecedência para que elas regularizem, e aquelas que não regularizarem, então a gente entra com as nossas equipes para fazer essa regularização. Na segunda-feira, o trabalho será feito na Rua Kellers, no centro histórico da cidade. E na terça-feira, na Avenida Jaime Reis. Equipes da Prefeitura vão orientar os motoristas no local quanto a possíveis desvios e bloqueios nestas ruas. Empresas estão utilizando o recrutamento humanizado, aliado à inteligência artificial, para aumentar as chances de sucesso na hora de contratar colaboradores. O Vinícius é estudante do terceiro período de engenharia de software e conseguiu uma vaga como estagiário de desenvolvimento em programação nesta empresa de tecnologia em Curitiba. Esta foi a primeira oportunidade de emprego formal para ele. A vivência prática é essencial, né? E eu, estudando ali, percebi que eu não conhecia muito do mundo de tecnologia. Então, o estágio ele veio para complementar esse aprendizagem. Números divulgados pelo Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, mostram que o Brasil teve saldo positivo de 277 mil vagas de trabalho em junho. O Paraná gerou 14 mil novas oportunidades no mês. Mesmo com novas vagas de emprego surgindo, muitas empresas ainda têm dificuldade de encontrar mão de obra qualificada. Com tanta gente procurando por um trabalho, vale até uma ajuda da inteligência artificial para encontrar o candidato adequado para a vaga. Esta empresa de recrutamento em Curitiba desenvolveu uma plataforma que analisa currículos de forma automatizada. O software filtra os candidatos potencialmente interessantes e facilita o processo de seleção de pessoas. Ele busca reunir dados de um lado da vaga, ou seja, aquela posição que nós desejamos preencher numa organização, e do outro lado, os vários candidatos disponíveis no mercado com seu perfil comportamental, com a sua experiência, com a sua escolaridade, com o seu fit cultural, ou seja, se ele tem realmente simpatiza com os dados da empresa. E aí nós vamos fazer esse matching, nós chamamos, né, popularmente de matching, que é o encontro entre o que eu desejo, o que a empresa deseja, em termos de comportamental, hard skills, técnicas também, e aí ele faz esse encontro
encontro com os candidatos. O software presta serviço para 120 consultorias de recursos humanos em todo o país, que atendem mais de 150 mil empresas. Mais de 10 milhões de currículos são analisados pela plataforma todo mês e 140 mil processos seletivos são realizados por semestre. A iniciativa permite a otimização da seleção de candidatos e agiliza a contratação de funcionários. Mesmo assim, esta analista de recursos humanos explica que a presença de alguém durante a escolha dos candidatos não deve ser deixada de lado, para que o processo seja humanizado. Eu acho que a empatia é o ponto principal para a gente poder avaliar um candidato e um colaborador. Então, por mais que a gente tenha hoje ajuda de ferramentas com inteligência artificial, que a gente consiga avaliar o profissional com aquela tecnologia ou com aquele requisito que a gente precise, a gente ainda precisa ter aquele lado humano, né, avaliando, poxa, não é uma pessoa tão sênior, mas é uma pessoa que, se eu trouxer, eu vou conseguir treiná-lo, vou conseguir capacitá-lo futuramente para ele se tornar um sênior. O ponto de equilíbrio é onde nós temos a tecnologia ajudando naqueles pontos em que o humano não tem a capacidade de manipular grandes volumes de dados. Mas naquele momento, do olho no olho, de uma entrevista, de perceber se a cultura da pessoa e os seus valores compatibilizam com a organização, esse ponto, o fator humano, é insubstituível. Os gastos com energia elétrica costumam pesar no bolso de quem trabalha no campo. Para diminuir esse impacto e de quebra ajudar o meio ambiente, muitos agricultores estão recorrendo a fontes de energia sustentável. Segundo números da Associação Brasileira de Energia Solar Fotovoltaica, a capacidade de geração de energia solar na zona rural cresceu mais de 1.300 vezes em 5 anos, saltando de 0,58 megawatts em 2016 para 791 megawatts em 2021. A tendência é que eles se conscientizem cada vez mais, né, ajudando o meio ambiente, ajudando o entorno deles, né, essa preocupação vem sendo crescente perante os agricultores. Em todo o Paraná, mais de 2 mil projetos que incentivam o uso de fontes renováveis de energia no campo foram aprovados até agora. E nesta propriedade rural, em Colombo, na região metropolitana de Curitiba, o uso dos painéis fotovoltaicos já possibilitou uma economia de 75% no consumo de energia. A Rosane é proprietária do sítio que produz frutas orgânicas. No pomar, ela cultiva morango, amora e framboesa. E para reduzir os custos com a irrigação, a Rosane instalou 24 placas solares que têm potencial de gerar 550 watts cada. Economia, meio ambiente, né? Mostra isso para as crianças das escolas que vêm até aqui. E também a gente gasta muita energia com poço, por exemplo, a gente usa água de poço para molhar os morangos, para casa, para tudo. E aí, né, gasta muita energia. Então, o que, que a gente, para a energia solar, para a gente foi um caminho legal. E agora vamos à previsão do tempo para amanhã. O domingo vai ser de estabilidade no estado. Vamos ver então como que está o nosso mapa. O sol aparece na maior parte das regiões paranaenses. Cedinho pode ter nevoeiro no centro-sul, Campos Gerais e na região metropolitana de Curitiba. Mas depois o sol brilha também nessas áreas. No interior, o domingo vai ser de calor. E nas outras regiões, amanhã à tarde, esquenta um pouquinho mais. Vamos ver então como ficam as temperaturas em algumas cidades aqui do estado. Maringá, mínima de 12, máxima chega aos 28. Guaraqueçaba, no litoral, mínima de 14, máxima 22. E União da Vitória, mínima de 10, máxima também 22 graus amanhã. Em Pitanga, mínima de 10, máxima 23 graus. Coronel Vivida, mínima de 12, máxima 24. E aqui na capital, mínima de 10. E a máxima deve chegar aos 22 graus amanhã. Um item que geralmente não falta em casa é o botijão de gás. Apesar dele parecer seguro pela estrutura, ele esconde vários perigos e, se não for utilizado da forma correta, pode causar acidentes. Trocar o botijão de gás parece uma tarefa fácil, mas a má utilização aliada à negligência na vistoria técnica pode causar explosões e incêndios. Regiane estava com dúvida se a instalação de gás da casa era segura e chamou um técnico para verificar. Após a visita, foi constatado que a mangueira estava vencida, algo frequentemente esquecido pelos usuários.
Medo a gente tem, né? Então, assim, eu sempre deixo essa porta o máximo aberta possível. É, se eu sinto o cheiro, eu já não morro de medo de acender a luz. Assim, a gente sempre fica em cima para ver se está acontecendo alguma coisa. É, faz aquele teste caseiro mesmo de espuma, sabe? Você coloca na válvula ali para ver se não está vazando. Então, a gente sempre tem que ficar atento porque, né, pode acontecer com todo mundo, com qualquer pessoa mesmo. Há um engano entre validade do produto e durabilidade. E é isso que a gente sempre bate na tecla. Se a durabilidade de um produto é 5 anos, deve se trocar, né? Chegou nesses 5 anos, deve se trocar. O maior risco que nós temos é uma explosão gerada, né, pelo contato de uma concentração de gás com uma fonte de ignição ou uma fonte de calor num ambiente confinado. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, em 2022 foram 44 ocorrências de vazamento de gás no Paraná. Foram registradas também 3 explosões envolvendo botijão, deixando 2 vítimas. Os cuidados com o botijão de gás estão nos detalhes, desde a verificação da validade da mangueira e do regulador de pressão, até se o recipiente está em um local seguro e bem ventilado. Então, nós temos que tomar cuidado em alguns aspectos. Primeiro deles, a boca do fogão, ela precisa estar sempre garantida que ela está desligada quando não estiver utilizando. Porque uma vez que ela está aberta sem o fogo, ela está vazando gás combustível e isso pode gerar uma concentração grande de gás no ambiente. O segundo ponto são as conexões. Então, desde as válvulas que ligam o fogão até a mangueira e a mangueira ligando no botijão, essas válvulas elas precisam estar bem conectadas, dentro da validade, certificadas e bem manutenidas. E a própria mangueira de gás, ela tem uma validade, uma certificação, que também tem que ser obedecida. Porque uma mangueira de má qualidade ou qualidade inferior, com o passar do tempo, com os anos, ela acaba tendo problemas, né, na sua estrutura. Ela pode ressecar, ela pode rachar, ela pode romper. Isso pode gerar um vazamento que muitas vezes passa imperceptível por quem opera o fogão. Porque a mangueira normalmente passa por detrás do fogão, né, em ambientes, ela fica normalmente escondida e acaba não vendo, né, quem está operando o fogão, acaba não vendo esses danos e podendo gerar um vazamento e um potencial de explosão. Com essas dicas, fica mais fácil para a Regiane garantir a segurança dentro de casa. A gente chamou essa empresa, né, para fazer já dentro dos conformes, tudo certinho. E ainda assim a gente tem os nossos cuidados na hora que vai trocar, né? Eu sempre peço por um vizinho, eu nunca troco sozinha, sou não morro de medo, mas a gente tem essa conformidade dentro da, né, para fazer tudo certinho, tentar pelo menos, né, fazer o máximo possível dentro do que a legislação manda. O Museu de Arqueologia e Etnologia da UFPR em Paranaguá está com uma exposição sobre o artista plástico paranaense Frederico Lange de Morretes. O foco da exposição não é a arte, mas um lado um pouco conhecido do artista, a atuação dele como naturalista. A gente sabe que o Frederico foi um artista plástico, pesquisador, cientista, mas como que ocorre essa mudança de sobrenome de apenas Frederico Lange para Frederico Lange de Morretes? Vamos começar com o pai dele. O pai dele era um alemão, que ele foi contratado para trabalhar na Estrada de Ferro. Né? Eles foram morar lá na casa do Ipiranga, lá no alto da serra. Né? E depois de algum tempo, ele morou lá durante a infância e a adolescência dele. Depois de um tempo, o pai dele mandou ele para a Alemanha para estudar. Né? Como o sobrenome Lange ele era um sobrenome muito comum lá na Alemanha e ele tinha muita saudade de casa, ele incorporou o sobrenome, incorporou Morretes como sobrenome dele, e aí lá na Alemanha todo mundo conhecia ele como Fritz Lange de Morretes. Quando o pai dele trabalhava na Estrada de Ferro, ele era um dos engenheiros que trabalhava na manutenção da Estrada de Ferro, então vai conseguir ver essa casa ainda lá. E aí esse quintal, né, todo esse verdinho aí é o quintal onde ele morou, né, lá no topo da serra. Então a infância dele toda era correndo por ali, entrando num rio, saindo do outro lado. Foi no quintal de casa que iniciou suas primeiras observações. Lange viveu em Morretes quando criança e após voltar da Alemanha já diplomado. Uma das suas especialidades era malacologia. Malacologia é o estudo dos moluscos, né? As lesminhas, os caramujos que a gente encontra no dia a dia, né? Esse homem, esse cidadão, Frederico Lange de Morretes, é um dos responsáveis por essa catalogação, por essa identificação dos moluscos que nós temos aqui no litoral, né? Litoral do sul brasileiro, sudeste brasileiro. Então, só dele, de pesquisa, são 25 espécies, 8
inéditas ele conseguiu pesquisar. Então, um pouquinho disso tudo tem aqui também. E o que a gente conhece hoje é fruto das pesquisas dele lá no início dos anos 20, dos anos 30, mais ou menos. O que ele gostava mesmo é de estar aqui, né, descrever tudo aquilo que ele estava pesquisando e fazer os desenhos dele também, né? Que era uma das paixões dele também, essa arte, essa parte das artes plásticas e tal. Então, ele encontrava, catalogava e depois ele mesmo retratava a espécie que ele estava encontrando. E, inclusive, esse é o maior conhecimento dele, assim, né? De conseguir unir essas duas paixões. Sim. E conhecimento que ele tinha, de já catalogar, desenhar, unir a útil ao agradável. Sim, é, porque como a gente sabe, né? Quando um cientista ele estava pesquisando, isso era normal, né? Nessa questão de fauna e flora, ele sempre tinha que ir até alguém e pedir para que essa pessoa reproduzisse aquilo que ele estava falando. Então, era a mesma coisa que você, desenhista, e eu, cientista. Eu ia dizer para você, ó, eu encontrei uma espécie assim, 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 você tinha que ouvir o que eu estava falando e tentar reproduzir aquilo no desenho pela habilidade que você tinha. Ele não, ele tinha as duas habilidades, tanto da pesquisa quanto do desenho. Uma viagem ao tempo naturalística. Entre escrita, desenhos e itens que contam sobre a sua personalidade, Frederico Lang de Moretz é apresentado. Se quiser ver tudo isso de pertinho, corre que dá tempo. A exposição deve continuar nos próximos meses. E hoje o Paraná em Pauta fica por aqui. Segunda-feira a gente volta às 18h30 com as principais notícias do nosso estado. Uma boa noite, fiquem bem, bom domingo, tchau.